Revelado o segredo. A costura bem feita como você nunca viu. Não vou esconder nada. Vou te mostrar como costurar um botão bem caprichado com excelente acabamento. O botão é um acessório que pode dar um charme a mais na peça. Não é um simples fechamento. A sua roupa pode ter um valor agregado a mais se o botão for bem escolhido e também bem costurado. Existem botões de diversas formas e tamanhos, botões simples e básico e também botões sofisticados, lindos como uma joia. Mas se mal costurados, podem acabar com a qualidade da sua roupa. E como fazer essa costura no capricho? É o que você vai ver agora. Mas antes, quero que veja essas camisas. Essas duas primeiras foram compradas prontas. E as três próximas foram feitas por mim. Inclusive, tem vídeos dela aqui no canal. Por fora, todas estão iguais, ou seja, tudo ok. Agora veja por dentro. Provavelmente, os botões dessas camisas foram costurados à máquina. Se tratando de peças feitas em grande quantidade, há de se relevar isso. Mas muitas pessoas que pregam seus próprios botões fazem igual a essas peças. Deixam um acabamento aparente. Isso deixa sua peça com baixa qualidade. Agora veja um bom acabamento. Olhe quanta diferença. Cadê as linhas sobrando? Não se vê nada. Parece até que não tem botões. E essa última camisa? O tecido é transparente, mas não aparece nenhuma linha. Uma peça bem feita deve ser bonita por fora e também por dentro. Agora que você percebeu o valor de um bom acabamento, fica de olho na tela para aprender esses segredos. Eu separei esses três modelos de botões para fazer essa aula, que são os modelos mais usados. O primeiro com dois furos, o segundo com quatro furos e o terceiro com uma argolinha na base. O modelo desse botão, que tem dois furos, é igual dos dois lados. Então, tanto faz pregar de um lado ou do outro, não dá diferença. Já esse com quatro furos tem um designer na parte de cima, que é diferente da parte de baixo. Embaixo, a base dele é reta. E esse outro botão só pode ser pregado de um jeito. Essa argola fica para baixo, pois ela é que fica presa no tecido. E já começo te revelando um dos segredos. Pegue um pedaço de linha suficiente para costurar o botão. Junte as duas pontas e passe na agulha. O segredo aqui é poder consertar a costura sem precisar cortar a linha. Então, caso a linha embole ou você erre o ponto, é só tirar a linha da agulha, desmanchar o ponto, colocar a linha de novo na agulha e continuar a costura, porque a agulha tem para onde sair. O outro segredo é: as pontas da linha devem ficar menor do que a argola da linha, para não se prender no tecido enquanto costura. E agora, passe a agulha no furo do botão, puxe deixando a argola do outro lado. Passe a agulha no outro furo e agora passe a agulha por dentro da argola e puxe. O grande segredo aqui é não ter aquele nozinho que geralmente se dá para começar a costurar o botão. Tudo aqui fica bem escondido. Quando se vai costurar o botão na camisa, tem o tecido da parte de cima e tem o tecido da parte de baixo, formando assim uma espécie de túnel. E aqui é o maior segredo para ficar com excelente acabamento. A linha vai ser escondida dentro desse túnel, ou seja, você vai costurar sem pegar na parte de baixo do tecido. Observe agora como pregar o botão. Pegue o botão que foi passado a linha e mantenha a linha virada para baixo. Nessa hora, decida a posição que os furos do botão vão ficar, se é na vertical ou se é na horizontal da peça. E é também na posição escolhida que a costura deve ser feita. Costure sem pegar na parte de baixo do tecido. Cuide para que as pontas da linha fiquem sempre menor do que a linha que está no botão. Eu escolhi o sentido horizontal da peça. Então é só espetar a agulha no tecido no mesmo sentido, sem pegar na parte de baixo.
E agora passe de baixo para cima no furo do botão e depois de cima para baixo no outro furo, sem pegar no tecido. Agora passe a agulha no tecido embaixo do botão, sem pegar no tecido de baixo. E aí repita o processo até o botão ficar firme. Depois que o botão estiver bem firme, pode ser finalizado assim, passando com a linha em volta dele algumas vezes e depois arrematar por baixo do botão. Mas se o botão for transparente, pode ser que assim não fique bonito devido ao volume de linha que vai ficar aparente. Nesse caso, não dê essas voltinhas, só arremate por baixo do botão no mesmo sentido que foi costurado, passando a linha na argola que se forma ao puxar a linha. Faça isso algumas vezes e depois corte a linha bem rente ao tecido, que é para não aparecer a ponta da linha. Olha aí mais um segredo. Geralmente se costura todos os botões na mesma posição, mas nada impede de costurar um na horizontal e outro na vertical. Aqui costurei outro botão da mesma forma, mas com a linha da cor do tecido, para você ver como fica discreto. E aí fiz a costura no sentido vertical da peça. Para esse outro tipo de botão, prenda a linha nele como foi feito no botão de dois furos. Como agora são quatro furos, no ponto marcado onde o botão vai ficar, faça a costura de um lado e de outro dessa marcação. Com a linha do botão para baixo, espete a agulha ao lado do ponto marcado e puxe. Aqui escolhi manter a costura na horizontal da peça. Agora, de baixo para cima, passe por dentro do furo e de cima para baixo, passe no outro furo sem pegar no tecido. E agora espete a agulha no tecido de cima, na direção do furo que está ao lado. Puxe a linha e de baixo para cima passe no furo. Agora de cima para baixo passe no furo da frente, sem pegar no tecido. Espete novamente no tecido de cima na direção do furo seguinte. De baixo para cima, passe no furo. Novamente, de cima para baixo, passe no outro furo sem pegar no tecido. Agora é só repetir o processo até o botão ficar firme. O segredo aqui é fazer toda a costura por baixo do botão, indo de um furo ao outro, mantendo a linha de cima do botão na posição escolhida. Para arrematar, dê umas voltas no botão e arremate conforme a imagem. Depois, corte a linha bem rente ao tecido. Fiz mais duas opções com esse tipo de botão. Nesse primeiro, preguei no sentido horizontal. Nesse segundo, no sentido vertical da peça. E nesse terceiro, fiz um X. Por último, nesse botão de argola, comece passando a agulha no tecido. Puxe e passe por dentro da argola da linha para travar a linha no tecido. E também não ter um nó ali. De novo, o segredo se repete aqui. E não esqueça de sempre costurar sem pegar na parte de baixo do tecido. Agora passe por dentro da argola do botão e passe no tecido. Mantenha o botão na posição desejada e repita esse processo até o botão ficar firme. Thank you.
Vire a posição do botão e repita o processo do outro lado, para ele se manter reto, para não ficar virando para um lado só. Esse é o segredo desse botão. Se não fizer assim, ele fica tombado para um lado. Depois que estiver bem firme, pode arrematar. Para arrematar, passe a agulha por baixo do botão e depois na argola da linha. Faça isso algumas vezes e depois corte a linha bem rente ao tecido. E assim os botões ficam bem pregados, com bom acabamento, porque não aparece no outro lado da peça. Agora que você já sabe todos os segredos de pregar o botão com um acabamento perfeito, deixe o seu like no vídeo, que é para mostrar que gostou de descobrir esses segredos. Capriche nas suas peças, principalmente se é você que vai usá-las. Dê o seu melhor em tudo. Comece o capricho por você. Olha o que diz esse versículo. Tudo quanto te vier à mão para fazer, faze-o conforme as tuas forças, porque no além, para onde tu vais, não há obra, nem projetos, nem conhecimento, nem sabedoria alguma. Eclesiastes 9:10. O tempo de melhorar é hoje. Dê o seu melhor em tudo. Que Deus te abençoe com essa palavra. Fica com Deus. Até a próxima. Tchau.